Fala, meus amigos, tudo bem? Uma boa tarde, a paz do Senhor a todos vocês. Que bom ter mais uma vez você aqui no É Graça Podcast. Estamos aqui mais uma vez, mais um domingão aí pra gente estar conversando um pouco mais. E hoje a gente tem aqui uma presença ilustre, né, Jean? Com certeza, a paz do Senhor, que Deus possa estar abençoando a cada um de vocês que está ao vivo conosco. Tenho certeza que vai ser uma tarde muito produtiva, assim como todas as outras foram também, né, Tem Tiago? sido uma bênção até aqui, né? Tem Os sido. pastores têm nos visitado e têm edificado muito, tanto a gente quanto as pessoas que estão Quantas em pessoas estão casa. assistindo? Então, nosso muito obrigado. E eu já quero dar uma saudação e já quero agradecer pela presença do pastor Erivaldo. Pastor, nosso muito obrigado por o senhor ter aceitado nosso convite e estar aqui conosco hoje no estúdio da JB Produções, no programa É Graça Podcast. Paz do Senhor Jesus Cristo para todos aqueles que estão nos assistindo. É uma alegria estar participando aqui desse podcast. É graça. E que a graça de Deus alcance a todos que estarão acompanhando essa entrevista e que seja muito produtiva Tenho certeza que e vai de ser. crescimento espiritual para todos os que estão nos assistindo. Amém. Já, igual eu falei, já queremos agradecer, né, Thiago? Porque o pastor, a gente sabe, o pastor veio de longe, veio de carro dirigindo, pregou ontem à noite. Inclusive fomos buscar ele lá, ele estava quase tirando uma sonequinha e nós tiramos ele do Logo depois do almoço, logo né, depois do pastor? almoço. Que crente come, né? É bênção. É bênção, né? Então, depois do almoço tem que dormir. Mas, pastor, mais uma vez, nosso muito obrigado, É, agradecer Thiagão. o pastor aí. O pastor está, para quem não sabe, o pastor está visitando mais uma vez a nossa cidade no Congresso de Missões, né? Missões, Eu acho que é a décimo, segunda né? vez que o pastor está aqui, se eu não estou Segunda enganado, vez, né? O pastor isso. esteve numa EBO e agora no Congresso de Missão. Está sendo uma bênção e fica o convite para quem está em casa, né? Quiser fazer uma visita hoje, eu culto aqui na sede em Rio Branco do Sul, assim como foi ontem, hoje vai ser uma bênção também, né, Jean? Com certeza vai ser uma bênção. E pastor, se o senhor está aqui mais uma vez, retornando ao campo de Rio Branco do Sul, é porque gostaram do senhor. E uma pergunta que a gente sempre faz. Quando vem pregar uma vez e vai embora e voltam a chamar de novo é porque gostou. O senhor, como pregador, racha assim, ufa, fui bem lá e tô retornando. Ou não tem muito disso, pastor? Olha, eu louvo a Deus, é uma pergunta até muito oportuna, irmão Jean Lucas e o Tiago, né? E está retornando a Rio Branco do Sul. Interessante que esses dias eu estava falando com o meu assessor, irmão Roberto, que para a honra e glória do nome de Jesus, a gente volta em todas as igrejas que a gente prega. Aliás, já teve eventos pelo Brasil que eu preguei 7 anos seguidos. A nossa própria escola bíblica de obreiro do Ministério do Belém, que é a maior do país, eu já prego lá 16 anos consecutivos, né? Nosso pastor presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, faz questão de nos honrar, mesmo eu sendo da casa, né? Ele agenda conosco, manda o secretário nos pedir aquela mensagem que vai para a apostila com antecipadamente, né? Para geralmente é a CPAD que elabora a nossa apostila oficial. E o secretário, 3 meses antes, todo ano, a pedido do pastor, já pede a nossa nosso esboço para ir para ser colocado lá na apostila oficial da nossa EBO, e já por 16 anos seguidos a gente prega. E em todas as demais igrejas pelo Brasil, a gente sempre volta duas, três, quatro, não volta mais vezes ainda por falta de espaço na Na agenda. agenda. Que inclusive aqui mesmo em Rio Branco do Sul já recebi outros compromissos, né? E eu já tinha agenda para data. Uma outra escola bíblica. Me ligaram depois até da que eu já vinha, eu me lembro que eu já estava agendado na data. Que benção. Só pro o Josias, vai só para me falar um pouquinho mais dele, do pastor. É servo do Senhor Jesus Cristo, ministro do Evangelho,
mestre em teologia, bacharel em direito e membro da comissão de apologética da CGADB. Autor de vários livros, nós estávamos conversando 13 ao total, né, pastor? 13. 13 livros, ele vai falar um pouquinho dos livros dele aqui também. Mas um dos livros dele aqui, inclusive, esse aqui, posso pegar, pastor? Pode. Esse daqui eu tenho, muito bom, Thiago. 366 é o nosso esboço. E ele estava falando que é o livro mais vendido. Que só um cliente compra... 2.000 exemplares por mês. 2.000 exemplares desse livro por mês. E da Bíblia Pregadora Pentecostal e da Bíblia para Predicação de Avivamento, SBU, e ganhador do prêmio Areté, de 2017. Selo de excelência na literatura cristã do Brasil. É considerado o Oscar da literatura cristã no Brasil. Esse prêmio, Areté. Areté é um termo grego que significa excelência. Então, quando alguém é excelente naquilo que faz, né? Areté. Maravilha. Vamos começar a usar esse termo aí. Pastor, então o senhor, além de pregador, além de escritor, pastor, o senhor também é comentarista da Bíblia. É só da Bíblia Pentecostal, pastor? Ou alguma outra Bíblia também o senhor é comentarista? Olha, já é muita coisa. Por misericórdia de Deus, né? O primeiro pastor da Assembleia de Deus no Brasil, no meio de tantos nomes, né? Deus olhou para mim com infinita graça e misericórdia, né? E a gente foi o primeiro pastor da Assembleia de Deus a ter uma Bíblia de estudo lançada pela Sociedade Bíblica do Brasil, que é hoje a maior sociedade bíblica do mundo. Exporta a Bíblia para 103 países do mundo, em 32 idiomas diferentes, e produz uma Bíblia a cada 3 segundos. Além de ser o primeiro brasileiro a ter uma Bíblia de estudo traduzida para outro idioma. Porque a Bíblia do pregador pentecostal, ela foi traduzida para o espanhol na versão mais popular da língua espanhola, que é a tradução Reina Valera. Você sabe que cada país tem uma tradução famosa da Bíblia. Aqui a do Brasil é a João Ferreira de Almeida, né? A da Espanha é a Reina Valera e a dos Estados Unidos é a King James. São as versões assim mais conhecidas. E a Bíblia do pregador pentecostal, que é sucesso em todos os países de língua portuguesa, ela foi traduzida e está sendo importada pela SBU, que é Sociedade Bíblica Unidas, que é a mãe das sociedades bíblicas no mundo. Ela é como se fosse a FIFA, assim como a FIFA, né, filia todos os países, né? A SBU, Sociedade Bíblica Unidas, ela engloba sociedades bíblicas de mais de 150 nações no mundo. E quando o pastor vai escrever, como comentou assim, a Bíblia Pentecostal, do pregador pentecostal, você precisa de uma ordem, de alguma coisa, é só comentar assim e tá tudo certo? Não, na verdade isso aqui são poucas pessoas no mundo que Deus deu o privilégio de ter uma Bíblia comentada. Tanto você pode procurar. Antigamente no Brasil só tinha Bíblia de autores americanos. Bíblia Thompson, né? Bíblia Dake. A própria Bíblia de Estudo Pentecostal da CPAD é de autores americanos, né? O pastor Antônio Gilberto, ele foi apenas o editor dela na língua portuguesa, mas os comentários dela é de editores americanos, principalmente o liderado pelo teólogo Donald Stamps, né? E mais outros. Então, não tinha bíblias, né, de comentaristas da linha do Equador para baixo. Então foi quando Deus nos agraciou com a Bíblia do pregador pentecostal, porque isso aqui foi uma promessa de Deus. Veja como as profecias ainda estão vigentes. No ano de 2003, em cima do púlpito dos Gideões, Deus usou o pastor Gesiel Gomes e chegou para mim e disse: você vai escrever vários livros. Dentre eles, Deus vai lhe dar um best-seller que será sucesso não só no Brasil, mas em outras nações. Guardei aquilo no meu coração, dizendo assim: é muita areia para o meu caminhão.
foram passando-se os anos, fui escrevendo, aí escrevi o 366, se tornou um best-seller, se tornou o livro de esboço mais vendido do Brasil. Aí veio o volume 2, foi vindo mais outros títulos. E foi quando, em 2014, o livro 366, Esboços Bíblicos, chegou nas mãos de um dos diretores da Sociedade Bíblica do Brasil. Ele gostou muito do formato dos sermões e eles, como tem bíblias para vários públicos e estilos, né? Eles queriam uma bíblia prática, com sermões, para facilitar a vida do obreiro. Quando eles olharam 366 Esboços Bíblicos, eles gostaram do formato. Então, nós queremos uma bíblia assim, nesse nível. Aí foi quando entraram em contato conosco e, por bondade de Deus, nos contrataram para ser o comentador da Bíblia do pregador pentecostal. Depois de toda a diretoria examinou a obra, eu me lembro, foi bem interessante, foi já próximo do Natal, em dezembro de 2014, eu cheguei lá na sede e estavam os diretores reunidos e falou assim: Pastor Erivaldo, nós temos duas boas notícias para lhe dar. A primeira é que, né, estamos próximos aí do Natal, Jesus nasceu, e essa é a melhor notícia do mundo. E a segunda é que a Sociedade Bíblica do Brasil aprovou por unanimidade seu nome e lhe contratou para ser o comentador da Bíblia do pregador pentecostal. Foi um marco, porque até então não tinha um comentador pentecostal dentro da SBB. Não tinha? Não tinha. Então, porque... hoje já tem mais alguém assim, pastor? Embora, né, a Sociedade Bíblica seja uma instituição assim interdenominacional, porque ela atende todas as igrejas. Ela não tem uma denominação... Ah, nós somos de tal denominação. Não, ela é de todas. Aliás, ela foi fundada em 1948 com a reunião de todas as igrejas, né? Tanto que ela tem representantes lá de várias denominações na sua diretoria. Mas desde então, a maioria dos diretores eram de igrejas históricas, ou luteranos, presbiterianos, batistas. Então, depois que Deus nos colocou lá, olha o que é que Deus fez, né? Nós temos pela primeira vez em 75 anos, atualmente, né, o presidente da SBB é um assembleiano, que é o pastor Ezequiel Soares. Olha o que Deus faz na vida do crente. Então, nós temos pela primeira vez, né, um pastor da Assembleia de Deus. Sempre quem presidiu foi ou presbiteriano, ou batista, ou luterano, entendeu? Inclusive o pastor Ernesto Toguin, muito famoso, autor de vários livros, presidiu a SBB durante muito tempo. Ele é da Batista, né? Depois tinha o reverendo Assi Pereira, presbiteriano. Aí depois o reverendo Rui Zima, né, também presbiteriano. E agora nós temos o pastor Ezequiel Soares, que é um assembleiano pentecostal. Pentecostal na presidência do Conselho Deliberativo da Sociedade Bíblica do Brasil. Pastor, tem alguma pergunta, Tiago, que posso fazer? Pastor, esse aqui então foi o primeiro. Olha, na verdade, ele não foi o primeiro livro, ele foi o nosso assim primeiro best-seller, né? Que tá, no Brasil é considerado um best-seller um livro que atinge 50 mil exemplares. Esse já está chegando em 500 mil de exemplares vendidos. Então, vendeu um pouquinho, né? Então, ele foi o nosso primeiro best-seller e exatamente ele continua sendo super vendido. E eu digo que esse livro aí foi o embrião da Bíblia do pregador pentecostal. Só por que eu pergunto, pastor? Porque eu tô vendo aqui 366 esboços, né? Qual que é o processo para escrever isso aqui? Foi rápido? Como é que foi? Olha, a tarefa de escrever não é fácil, é uma tarefa árdua. Eu digo que isso é um dom, né? Mas um livro desse aí, pode ter certeza, ele tem aí no mínimo 5 anos de pesquisa.
A Bíblia do pregador pentecostal mesmo, ela tem mais de 30 anos de pesquisa. Por bondade de Deus, eu estudo a Bíblia desde os 13 anos de idade. Com 14 anos de idade, eu já tinha lido a Bíblia inteira, do Gênesis ao Apocalipse. Então, eu sempre tinha um hábito de escrever muito. Antes mesmo de ter um computador, eu escrevia no caderno. É tanto que eu devo ter uns 10 cadernos lá de 10 matérias, tudo escrito ainda à caneta, que eu anotava todas as minhas pesquisas da Bíblia e não sabia que estava preparando, na verdade, os estudos da Bíblia do pregador pentecostal. O pastor, falando, com 14 anos já leu a Bíblia inteira, de Gênesis Apocalipse. O senhor sempre foi cristão, pastor? Não. Muita gente até pensa. Na verdade, eu vim de um lar que os pais, né, não eram crentes, mas na família tinha uma única tia que era crente, tia Zuleide. E aí eu fui passar uns dias na casa dela e ela me levou para a Assembleia de Deus, isso lá no interior da Bahia, na cidade de Santa Bárbara. Uma visita. Perto de Feira de Santana. E eu me lembro que naquele culto que ela me levou, era culto com as crianças. Lá, na época, tinha aquele costume de ter culto com as crianças. É um domingo do mês é culto com as crianças, outro é culto com jovens, outro é culto com as irmãs, né? Uhum. E geralmente o pastor colocava três crianças mesmo para dirigir o culto. Duas ficavam dando as oportunidades, revezando, e um já ficava de prontidão para pregar. Aí eu me lembro que o pregador era até o filho do pastor, na época o Juninho, tinha mais ou menos a minha idade mesmo. E aí ele pregou, eu achei interessante, uma outra criança pregando da minha idade, assim, me chamou a atenção. Aí eu aceitei Jesus. Interessante, você acredita que 3 meses depois eu já era o pregador oficial daquele culto. 3 meses depois eu fui escalado para ser o pregador do culto com as crianças. E o senhor lembra que o senhor se converteu ali no culto de criança e dali já pegou gosto pela leitura, pela Bíblia? Sim. E quando vê já estava pregando. Eu era sempre fui apaixonado por livros. Eu acho que uma das formas que Deus me abençoou muito é na área da literatura. Eu gostava muito de livros. Eu tinha um sonho de ter muitos livros, ter uma biblioteca com muitos livros. E na época eu achava muito interessante tudo quanto era livro que falasse de Rui Barbosa, né? Castro Alves, que eram os grandes nomes na época da literatura brasileira e eram baianos, e Rui Barbosa, considerado o mais sábio dos brasileiros, né? Então, eu colecionava livros. Quando eu me converti a Cristo, eu me apeguei à Bíblia, juntou a fome com a vontade de comer. Eu já gostava de livros, e aí eu me apaixonei mesmo pela Bíblia. E andava com a Bíblia debaixo do braço para tudo quanto é lado. Até minha mãe não era crente, ela se incomodava com isso. Ela chegava para mim e dizia: meu filho, larga essa Bíblia. Eu ouvi dizer que quem lê muito a Bíblia fica louco. Entendeu? Vai brincar de bola. Muitas crianças de sua idade têm que brincar de bola e outras coisas. E, lógico, ela na sua ignorância falava isso, mas pelo contrário, né? Paulo disse a Timóteo: as sagradas letras te fazem sábio, né? Para alcançar a vida eterna. Então, ali, acho que Deus viu meu apego à Bíblia e, graças a Deus, Deus me deu uma memória boa desde o nascimento, né? Tanto que quando eu estudava, eu me lembro que logo da terceira série, a professora de português fazia uma pergunta assim: o que é verbo? Menos para o Erivaldo. O que é conjunção? Menos para o Erivaldo. O que é substantivo? Menos para o Erivaldo. Porque eu já respondia tudo na ponta da língua. Então, quando eu me converti, então Deus começou a usar a minha memória, no caso, para a palavra. Aí eu me lembro que tinha aquelas maratonas bíblicas que disputava entre os jovens quem citava mais versículos. Não tinha para ninguém. Não tinha para ninguém, pastor. Sempre eu ia para a final e ganhava. Ninguém queria competir. Ontem, eu achei interessante. Bom, eu não vou já pular, porque eu tenho uma outra pergunta, senão eu vou acabar esquecendo. Claro. Ontem o senhor falou algo interessante ali que eu e minha esposa, nós não sabíamos, que a China é a maior, é que mais fabrica Bíblias Bíblia no mundo. E aonde é proibido ter Bíblia. Ter Bíblia.
Como é que pode isso? É contrassenso. É por isso que os produtos chineses são baratos, né? Sim. Lá eles usam muita mão de obra barata. E muitas grandes editoras rodam lá a Bíblia. A própria CPAD já rodou muita Bíblia lá na China, porque o custo é barato. É barato, né? Aí ela vem através de contêineres, os navios, né? Então veja que coisa, né? Eles produzem. Maior produtor de Bíblia do mundo, mas lá mesmo eles proíbem comercializar as Bíblias. Hoje, eu acho porque que hoje, só querem o lucro que a palavra oferece, mas não querem comprar. Não querem a palavra. O José precisa fazer um ajuste na câmera do pastor. Enquanto isso, eu quero fazer o seguinte, mostrar esse livro aqui. Você que está assistindo e deseja ser um pregador aí, eu acho que isso aqui é de grande valia no, na tua biblioteca aí, né? Esse aqui é o 366 esboço, né, pastor? Isso. Deixa eu ver se está focando lá. Aí. Aí. 366... esboços bíblicos e essa aqui. E saiu é... o volume 2 também dele. Ah, já. Esse é o volume. Que é o volume 1. Um... Tinha o um volume 1, um, estava ansioso para sair. E esse é o volume 2. E já estão pedindo o volume 3. Então já também. Não é mais 366 não, esboços, já, né? Já dobrou é a meta, 732 já, né? E além disso, daí tem a queridinha, posso dizer assim, pastor? Que daí. É a Bíblia do pregador pentecostal, olha como que ela vem bonita, né? Dentro na caixinha. Desse estojo, é. E por dentro tem. E aqui que acabamento de primeira. Deixa eu tirar aqui. E aqui é ela. Ó, irmão, se você não tiver vontade de ter uma dessa aí, ó. Não, para quem tem dificuldade de montar um sermão, eu peguei a do pastor aqui e tem 1.002 sermões. 1.002 daqui sermões. Daqui a pouco eu vou contar para vocês o testemunho de um jovem nessa Bíblia. Nessa emocionante. Bíblia. É, nela aqui, ó. Nós vamos falando um pouco dela, pastor, mas na hora que a câmera do senhor ali voltar, o senhor fala mais dela, tá bom? Sim. Mas 1.002 sermões, cara. Ela é praticamente um sermão por cada capítulo, um pouco. Você vai caminhando. Sim, na Bíblia aqui e vai encontrando os sermões, né? E o diferencial dela. Voltou? Tem muitas Bíblias de estudo boas no mercado, excelentes. Mas qual é o diferencial da Bíblia é do pregador pentecostal? Ela não é uma Bíblia com comentários de rodapé. Ela é uma Bíblia com os sermões aí prontos ao lado do texto para facilitar. E o diferencial dela é que é a única Bíblia de estudo no Brasil. Isso aí vocês podem pesquisar. Nenhuma outra tem o que ela tem nessas duas coisas que eu vou citar. É a única que possui 1.002 sermões para você pregar sobre os mais diversos temas, do Gênesis ao Apocalipse, além de um curso básico de teologia com 12 matérias. A única que dentro oferece da Bíblia. Dentro da Bíblia. Muito completa, né? Muito completa. Muito completa, eu já estou até com vontade. Pastor, se o senhor quiser falar um pouquinho mais dos outros livros, ó. Eu fiquei interessado, tem a da mulher e o do jovem. O do jovem, acho que é um lançamento recente, né? A Bíblia do Jovem Pregador Pentecostal saiu do forno esses dias, que? Gente. Mostra, olha. Cadê? Mostra aqui nessa. Posso mostrar aqui? Isso. Cadê? Ó. Deixa eu ver. Aqui, né? Isso. Aí. Olha aí, ó. Olha que linda. Que linda. Ela é linda. É linda, linda, linda. Ela vem com sermões temáticos voltados para a juventude, quadros temáticos em todos os 66 livros da Bíblia, também voltado para a juventude. Então, ela é uma ferramenta bem prática para os novos pregadores aí. E também vem com o básico da teologia também. Também vem com o curso básico de teologia, pérolas para o pregador. Então, é também uma Bíblia que está caindo muito no gosto da essa, essa foi lançada agora? Quanto agora, tempo faz? O mês passado. Mês passado, é lançamento, lançamento. E temos aqui, Thiago, dois livros de escatologia. Escatologia. Pré, pós ou mid, pastor? Pré. Pré. Mais dois livros aqui. Ó, pessoal que está nos assistindo, todo esse material está disponível hoje aqui na igreja, na sede aqui de Rio Branco. Já tinha um stand ontem ali, já, né, pastor? Hoje
Tem ali, então, se você tiver interesse em alguma dessas Bíblias, se tiver interesse em algum dos livros, vai ter ali na igreja hoje, durante o culto, tem alguém ali já vendendo essas Bíblias. Eu, eu quero chamar a atenção também desse livro aqui. Olha como esse livro é interessante. Mostra aí, Livro de Ouro das Mulheres da Bíblia. Por que que ele é interessante? Ele é o único livro sobre mulheres da Bíblia lançado no Brasil que tem 120 sermões sobre mulheres inéditas que você nunca viu ninguém pregar. Quer ver? Eu vou te desafiar aqui ao vivo. Duvido que você já viu alguém pregar sobre trifena e trifosa. Nem sabia. Nem conhecia, pastor. Tem sermão para pregar sobre trifena e trifosa. E da Drusila. Drusila, tá vendo? Você já viu alguém pregar sobre Drusila? O governador Félix. Pois. Vamos ver mais um. Nossa, alguém às vezes, né, tá grávida aí, não tem ideia de nome. Tabita. Vamos ver mais um. Não, Safira. É, inclusive tem aí, ó, o alfabeto de A a Z com nome de todas as mulheres da Bíblia. No finalzinho você vai ver aí, ó. Tem o nome de todas as mulheres da Bíblia. Não, isso aí é uma obra de arte, pastor. Gemina, uma moça bela e delicada. Nossa. Sobre a filha de Jó. Você já viu alguém pregar sobre cada uma das filhas de Jó? Aí tem sermões. Sermões sobre Késia, sobre Keren Apuk, né? Sobre Gemima. É, então, é muito rico. Aquelas irmãs do círculo de oração, que trabalham com mulheres, que precisa de conteúdo para as mulheres, pense num livro apropriado para elas, que não só para elas, né? Como até para homens, porque sempre nós somos convidados também para pregar em congresso de mulheres, e aí você terá conteúdo. E é importante entrar no assunto delas, né? Entrar no assunto delas. E agora, essa aqui é linda, pastor. Essa daqui é linda. Bíblia da pregadora pentecostal. Essa é da pregadora. Muito bonito, dentro desse bonito estojo aí. Né? Não, é por causa de ser branca, né? Na frente do famoso. É. De frente, ó. Isso. Essa daí. Ele não pega mesmo. Aí, pegou. Aí, ela tem tanto no tamanho grande assim como no tamanho médio também. Essa aqui. Pastor, eu acho que o senhor poderia fazer um sorteio de um livro hoje, né, pastor? O que você acha? Sim. Vamos fazer um sorteio hoje ao vivo, hein? Sim. Posso tirar, pastor? Pode, sim. Lindas, né? Linda. Olha, não, olha por dentro. É que não tem como ver lá. Linda, linda, linda. Será que a Bia tá assistindo? A Bia ontem ela já tava olhando. Acho que se nós for hoje ali, não sei se eu me escapou. Ô, Bia, vamos fazer o seguinte. Escreve aí, eu quero e o Jean vai te dar. E uma da Bíblia do Jovem Pregador. Olha só. Pronto. Que, dois sorteios. Que com o Jovem Pregador. Eu vou mandar lá no meu grupo dos meus jovens. Um público bem jovem. É, então, eles gostam. Essa Bíblia do Jovem Pregador Pentecostal vai encaixar bem. Pastor, a gente já vai falar um pouquinho mais de livros e de Bíblia. E o livro pode ser o 366, que é o nosso best-seller. Ah, então, pronto. Já manda lá nos grupos, lá, pessoal, que vai ter dois sorteios hoje aqui. De uma Bíblia do pregador, do jovem pregador, e do esboço bíblico em 366. Esse daqui, igual eu falei, esse aqui eu tenho, muito bom. Ó, interessante, irmão Jean-Lucas, dificilmente eu vou numa igreja no Brasil para alguém não ter pelo menos um exemplar desse livro. É incrível. Aonde eu vou no Brasil, de norte a sul, pergunto, quem tem aqui o 366? Um, dois, levanta a mão. Já tem. Isso mostra a força dele, a força do em livro, todo, né? O Brasil. É tanto você digitar aí, você tá em casa, dá um Google aí, 366 esboço do pastor Evaldo, você vai ver em todos os marketplaces que existem, todas as grandes plataformas. Eu lembro que eu comprei pelo Mercado Livre, mas tem na Magalu, tem na Casa Bahia. Se quiser comprar com preço especial, é hoje, né, pastor? É verdade. Autografado pelo autor. Autografado, né? Ainda. Hoje à noite, hoje aqui no templo sede da Assembleia de Deus, Rio Branco do Sul, aqui no Paraná. Um abraço para o nosso presidente, pastor. Pastor Elias Santos. Deus continue abençoando o senhor e a sua família. Pastor, nós estávamos. Pastor Erivaldo, é uma bênção. Quero participar do sorteio, ó. Já começou agora a bombar. Pastor. Quem não gosta de presente? Quem não gosta de presente? Nós estávamos conversando aqui antes de começar. E eu fiz uma pergunta para o senhor. Eu acho que eu vou estar fazendo de novo. Acho que não vou fazer. Que o senhor prega e dá estudo. Mas entre pregar e dar um estudo, qual que o senhor gosta mais?
qual que o senhor tem mais facilidade, podemos dizer assim, de... O Denilson, quando vem aqui, nós não sabíamos, né? O Denilson, ele é um pregador, mas eu perguntei para ele, ele falou, eu gosto mais de dar estudos. E eu vejo só a pregação dele. Sim. Né? E o senhor gosta mais de pregar ou dar estudos? Já eu gosto mais de pregar. Pregar. É, porque a minha veia evangelística, né, é, avivalística, desde que eu comecei a pregar, é essa linha. Mas o pregador é assim. A maioria do pregador avivalista, principalmente o pregador pentecostal, ele começa como um pregador, uma linha mesmo evangelística. Com o passar dos anos, eu até brinco, eu estava até outro dia falando com alguns amigos meus pregadores, eu acho que até os 40 anos a gente é pregador. Depois dos 40 aí a gente vira mestre, né? Até 40 anos nós somos evangelistas, né? Até pelo vigor físico, a força física de pregar, assim, de forma mais dinâmica, né? Já o ensino, ele é assim, mais cadenciado, né? Mais compassado. Então, aí, depois que a gente entra na fase de mestre, né? Aí a gente começa a mais ensinar. Mas, é, por bondade de Deus, no meu caso, a minha agenda é uma agenda muito diversificada. A gente é convidado para todos os tipos de eventos da igreja. Então, é, até os pastores que me convidam para as escolas bíblicas e para as convenções, geralmente ele me coloca um horário para ensinar, mas como ele sabe da minha veia evangelística, evangelista, aí você me coloca no horário da noite, porque a noite é povão, né? E o povão gosta do pregador mais avivalística, né? Mais do... É, falando mais... Os mais obreiros gostam mais de ensino. De ensino. Né? Uhum. Então, geralmente, eles me colocam para ensinar, claro, também, mas principalmente à noite, pelo nosso perfil, né, de pregar para o povão. Ô, pastor, já que nós estamos falando da pregação, eu preciso falar disso. Estava falando com o Jean até ontem. Hoje, eu acho que a gente comentou ali... que o pastor tem um diferencial, acho que posso falar, que é aquela sequência de versículos dado que impressiona todo mundo que está ali. Eu vi recentemente, no, acho que no Instagram do pastor, até uma criança ali falando, está escrito, está escrito. Thiago, ontem eu comecei a contar, daí parei, mas eu acredito... Sobre misericórdia, o senhor estava falando ontem, eu foi mais de 30... versículos que ele citou um atrás do outro. Não teve pausa. Está escrito. É o diferencial do pastor. Como é que nasceu isso daí, pastor? Olha, o Brasil todo pergunta e virou até a nossa marca. Vocês precisam de ver como é interessante. Quando eu vou nas convenções de gerais, né, que eu chego no hotel, todo mundo, graças a Deus, nos conhece, todo o Brasil, eu sempre digo que... É, você pode até não conhecer o pastor Ivaldo Jesus como pregador, mas no mínimo tem uma obra do pastor Ivaldo. Você pode entrar em qualquer igreja no Brasil, alguém ou tá com a Bíblia na mão, comentada por nós, ou algum livro. Então, é, eu chego nas convenções e os pastores começam a brincar. Está escrito, está escrito. E interessante, eu estava pregando esses dias num congresso de jovens em Lavra, interior de Minas. Quando eu fui lá para frente autografar, formou um grupo de jovens, assim, jovens, já sabe, é brincalhão que joga. Aí formou um coral. Está escrito. Está escrito. Então, isso virou uma marca nossa, que justamente é, isso não foi nada programado, você acredita? Né? O Brasil todo pergunta se eu fiz algum curso de memorização, alguma coisa. Não fiz nada disso. Isso começou assim. Uma vez eu estava pregando numa vigília. Naquela madrugada eu estava sentindo a minha mente fluindo de uma forma muito anormal. É tanto que, sem perceber, eu já estava cantando os versículos. Você acredita que isso não foi nada ensaiado? Nasceu durante a pregação. Quando eu comecei a cantar os versículos, Deus derramou uma unção tão poderosa que tomou conta do ambiente. Então foi algo sobrenatural. Eu quase que eu não conseguia nem continuar pregando.
Uma vez mesmo, por mandado de Deus, eu pregando no grande templo em Cuiabá, 25 mil pessoas, lotado na Umadecre. Eu, quando eu comecei a citar os versículos, não deu para continuar. A glória de Deus tomou conta daquela multidão, né, jovem, pulando nos quatro cantos daquele grande templo, que não foi possível nem continuar a pregação. Então, quando eu terminei de pregar nessa vigília, uma irmã me entregou uma revelação. Ela falou, olha, quando o irmão estava pregando, Deus mostrava uma águia de ouro lhe alimentando. Você ia falando e ela ia colocando palavras na sua mente. Então Deus manda dizer que a partir de hoje ele está lhe dando uma mente sobrenatural. Então a partir dali eu senti realmente que era um dom do Espírito Santo que estava operando no meu ministério. É tanto que eu digo com todas as letras, é uma coisa que eu não tenho nem do que me vai descer, porque eu sei que isso é dom de Deus. Não é técnica humana, se fosse técnica humana, todo mundo fazia. Isso é graça de Deus mesmo, é dom do Espírito Santo. Lógico, aliado à nossa dedicação, né? De muita leitura da Bíblia. Pastor, falando sobre leitura, hoje a gente tem bastante jovem nos assistindo e bastante jovem que quer ser pregador. O que o senhor orienta, o que o senhor pode dar de orientação para esses jovens, até pessoas mais adultas que estão nos assistindo, em relação à pregação? Lógico, a dedicação, a oração, mas assim, se fosse alguém se converteu num culto que o senhor está pregando e chega para o senhor, pastor, eu quero ser um pregador, como que eu faço? Por onde que eu começo? Que tipo que eu tenho que começar? O que que o senhor daria de orientação para esse jovem? Olha, pregar é uma chamada, mas ela nasce com um desejo. Se a pessoa tem o desejo de ser um pregador, né? Então, o primeiro passo é ela começar a ler a Bíblia, tem que gostar de ler a palavra de Deus, né? De orar e pedir a Deus o dom da palavra. E eu louvo a Deus, irmão Jean, irmão Tiago, que a minha forma de pregar tem inspirado muita gente a ler mais a Bíblia. Outro dia um jovem mandou para mim um testemunho dizendo, pastor Ivaldo, eu não gostava de ler a Bíblia. Aliás, quando eu começava a ler a Bíblia, me dava até sono. Ele foi bem sincero. Mas a minha mãe me presenteou com um exemplar da Bíblia do pregador pentecostal. Pastor, se o seu objetivo era fazer a gente gostar de ler a Bíblia, pelo menos comigo o senhor atingiu esse objetivo. Porque depois que eu ganhei essa Bíblia, eu não só passei a gostar de ler a Bíblia, mas eu já estou pregando os sermões da Bíblia do pregador pentecostal. Olha, quando eu era novinho, assim, uns 14 anos, eu comecei a desenvolver o ministério da pregação, sabe como? Pregando para mim mesmo. É um conselho que eu dou para todos, entendeu? É você que às vezes tem vergonha de falar em público, começa a treinar pregando para você mesmo. Ensaia a sua mensagem, vai para um lugar deserto, assim que ninguém está vendo. Sabe aqueles cantores de banheiro, né? Sim, né? Vou cantar aqui, ninguém está vendo o seu descantar desentuado. Eu chegava de frente para um espelho e eu ficava pregando para mim mesmo. Isso é a forma até de você se ver, como você sai em um púlpito, a forma de gesticular, porque a mímica é uma das linguagens que fala também na pregação, a forma, a sua expressão, né? Os gestos do seu corpo, seja levantar das mãos, tudo isso daí também é comunicação. Então, é uma forma até de você perceber como você se sabe. Outro fator importante, se você cometer erro português, de português, ali você vai corrigir, você está... faz uma autocrítica de você mesmo e você fica se corrigindo. Então eu entrava dentro de um quarto, ninguém estava vendo, pegava um espelho grande que desse para eu ficar em pé dentro do espelho e eu ficava pregando para mim mesmo, e aquilo eu fui aperfeiçoando. Então, tipo, pega um tema assim bem conhecido, começa com os temas
conhecido, você jovem que está nos ouvindo aí, que tem um sonho de pregar, né? Tem pessoas que ele quer começar pelo difícil, comece pelo simples, pelo mais fácil. Pega aqueles textos mais conhecidos da Bíblia, João 3,16, Salmo 23, tenta pregar sobre esses textos. Aí você vai se desenvolvendo na fala, na argumentação. Aí você vai pesquisando também outros livros que falam sobre aquele tema que você quer aprofundar. Então começa assim. Primeiro você tem que ver qual a capacidade sua para falar sobre aquele tema. Em quantos minutos? Ah, eu já estou conseguindo falar 10 minutos, né, sobre João 3,16. Vai melhorando, vai aperfeiçoando. Daqui a pouco você está falando 15 minutos, 20, meia hora. Daqui a pouco você já está pronto para ser um pregador, pregar uma mensagem inteira. O pastor falou que começou com os 14 anos lá, sim, né? E logo após esse dia, não parou mais, pastor? Como é que foi a sessão de pregar? Não, aí? Graças a Deus, não parei mais. É assim, quando a gente está novinho e começa a pregar, primeiro que já chama a atenção. Sim. Pelo fato de você ser novinho. Eu me lembro que quando eu preguei, Deus me deu o dom da palavra, eu tinha 14 anos, em um congresso lá em Salvador, na Bahia. Todo mundo ficou impactado. Olha, a agenda encheu rapidinho, porque para eles era uma novidade, uma pessoa muito nova, assim, pregando com desenvoltura. Aí ali a gente começou a receber muitos convites, né, para pregar. Então, eu aconselho a todos os que desejam pregar a palavra de Deus. Primeiro, pode pedir a Deus para aperfeiçoar em você o dom da palavra. Peça ao Espírito Santo para te aperfeiçoar na palavra. Eu, quando eu comecei a pregar, até para ler João 3,16, a perna tremia, né? Aí foi quando eu falei, Senhor, me dá o dom da palavra. E aí foi quando eu fui batizado com o Espírito Santo. Aí o Espírito Santo me tomou e eu comecei a pregar com mais ousadia, com mais desenvoltura. Então, isso daí são pontos fundamentais no ministério da pregação. Além do preparo intelectual do pregador, né? Eu aconselho a você fazer um bom curso de teologia. Tudo isso aí vai também te moldando através das matérias principais que aperfeiçoou o ministério da pregação. A principal delas é a homilética, né, que é a arte de pregar. Na homilética você aprende todos os segredos da pregação. Você aprende na homilética a diferença de oratória, de uma pregação, de um ensino, diferença entre pregação e ensino, como nasce um sermão, né? Existem várias formas de nascer um sermão. Às vezes você está em um lugar assim, de repente você vê uma frase, você acha interessante, daquilo pode nascer um sermão. Às vezes eu estava dirigindo e eu começava, Deus colocar no meu coração um tema, e eu começava a pregar dentro do carro, dirigindo, entendeu? Então, é assim que começa o ministério da pregação. Já, como é que está aí nos comentários? Tem bastante que eu já vou começar a ler alguns aqui, mas é que o pastor vai falando e já vai vindo umas perguntas aqui, e daí se eu deixar para depois eu esqueço. Pastor, o senhor hoje é comentarista, escritor, pregador, prega em escola bíblica e em tudo, né? Mas o senhor tem alguns autores que o senhor gosta de sempre ler e pegar referências desses autores para estar escrevendo os livros e até comentando a Bíblia, assim que o senhor possa falar para a gente? Olha, na verdade, nós assembleianos, eu por ser um pregador pentecostal raiz, a gente começou a se inspirar, né, nos escritores, né, assembleianos, né? Então, eu comecei a me inspirar em escritores como o pastor Abraão de Almeida, pastor Antônio Gilberto, né? Pastor Claudionor Corrêa de Andrade, né?
Foram as minhas fontes de inspiração, pastor Elienay Cabral, pastor Abraão de Almeida, né? Pastor Gesiel Gomes. Pastor Gesiel Gomes mesmo, ele foi um marco na vida de muitos pregadores, né? Ele tanto era escritor, né, de vários livros da CPAD como pregador. E exímio pregador que ele é, inspirou muita gente. E eu posso dizer que é uma das pessoas que me inspirou muito, né, que eu peguei um pouco o auge dele, né, na década de 80, de 90, né? Muitos conhecem ele já com a idade avançada agora, mas pastor Gesiel Gomes, nas décadas de 70, 80, 90, era o pregador número um do Brasil, entendeu? A maioria Quem que não dessas. gostava de ouvir, principalmente em Camboriú? Ah, sim, a maioria dessa geração de outros pregadores se inspirou nele. O próprio Napoleão Falcão falou para mim. Ele começou o ministério dele representando o pastor Gesiel Gomes, entendeu? Até ele andar com as próprias pernas e outros mais aí, né, que se inspirou. Então, é uma fonte de inspiração para muita gente. Então, eram nos escritores da CPAD, né, que hoje estão pessoas com idade avançada, que a gente se inspirou nesses mestres. Top demais, Inclusive, eu pessoal. tive o privilégio, um testemunho aqui, eu tive um privilégio do pastor Antônio Gilberto. Saudosa memória, que é considerado o maior teólogo pentecostal do Brasil na história. Tive a honra dele me ligar pessoalmente para parabenizar pela Bíblia do pregador pentecostal quando ela saiu. Ele, na época, também fazia parte do Conselho da Sociedade Bíblica do Brasil, era um dos conselheiros, né? E eu tive a honra dele ligar parabenizando pela Bíblia do pregador pentecostal. Isso é maravilhoso. Tiago, enquanto você vai preparando os patrocinadores, para falar sobre eles, eu vou lendo aqui um pouco dos comentários. Pedir para o pessoal que está nos assistindo, tira uma foto, está assistindo a TV ou um print do celular, marca lá o É Graça Podcast, marca o pastor No Erivaldo, Instagram, né? marca no Instagram lá, para que possa estar alcançando muito mais pessoas, tá bom? Não deixe de fazer isso. Tira uma fotinha e nos marca lá no Instagram. Marca o pastor Erival também, ele vai estar repostando, né, pastor? Para que a gente possa alcançar mais vidas. Elisandro, eu quero o livro Esboço 366. A minha esposa comentou que era a Bíblia a pregadora. Da Essa só pregadora. comprando, né? Você já comprei para Ó, ela, aí já você leva, quer hein? tranquilidade em casa, você É. viu outro Não, testemunho. 6 meses, né? Eu vou 6 meses, comprar. no mínimo, de Já leva, já tranquilidade. leva, Meu, se eu sir. levar a Bíblia e levar mais um livro, será que não dá um ano, né, pastor? Eu ia comprar, acho que, toda essa mesada aqui. Engraçado, uma vez teve um obreiro que comprou ela e falou, pastor, e depois de 6 meses, quando venceu o prazo, eu falei, rapaz, compra uma segunda Bíblia. Compra mais. Sim, ele ficou rindo. Uma pergunta para o pastor: se ele participa de debates na internet, hoje está uma febre isso também, pastor. Debates na internet, principalmente sobre pré, sobre pós, sobre mídia, sobre temas polêmicos. O que ele acha dos líderes que estão fazendo isso? Pai e filho Acho que juntos, é eu o não sei. João Claudecir. João Claudecir? É. João Claudecir, um abraço, João Claudecir. O que que o senhor acha desses debates, pastor, que está tendo hoje muito na internet? Olha, eu acho importante para o esclarecimento de alguns temas, né? Eu recebo muito convite, mas eu tenho uma agenda muito apertada, você imagine. Né? Uma hora eu estou nos Estados Unidos, outra hora eu estou na Europa, outra hora estou em algum lugar do Brasil. É uma correria, a agenda nossa, nem sempre eu posso participar. Mas eu recentemente eu participei de debates lá na Musical FM São Paulo, o programa do pastor César Cavalcante, que Ah, você já né, comentou com o pastor Denilson que ele teve já lá. participei lá de E debate com qual que era ele, o tema, né? pastor? Na época mesmo era questão de se nesses. Um eu participei com o reverendo da Presbiteriana, reverendo Amauri, da Igreja Presbiteriana da PEN em São Paulo,
se Deus vai mandar um avivamento mundial nas vésperas do arrebatamento da igreja, né? Alguns defendem que não, que a tendência é mesmo só esfriamento do amor. E ele defendeu essa linha, né? E eu defendi que haverá sim também, mesmo reconhecendo essa multiplicação da iniquidade, né? Eu defendi que haverá sim um avivamento mundial, que será tipo como se fosse a última cartada divina para tentar trazer o maior número, né, de pessoas possíveis para o evangelho antes dele arrebatar a igreja. Eu defendo essa linha. E então a gente, né, acaba, em vez em quando, participando de alguns desses debates, mas nem sempre exatamente por falta de espaço na agenda nossa. Então o senhor acha saudável? Sim, eu acho saudável para o esclarecimento de muitos temas polêmicos. Agora, lógico que alguns acabam dividindo muito. E essas coisas, eu sempre digo, Evangelho Lucas, irmão Tiago, que os debates nossos, as divergências, têm que ficar no campo do conhecimento. Não pode partir para o lado pessoal. Por exemplo, parece que existe uma divisão entre calvinistas e arminianos, né? Sim, por exemplo. Muita, né? Uma rivalidade como se fosse duas torcidas aí que são rivais uma da outra. E não é por isso, né? Eu acredito que nós vamos encontrar no céu tanto calvinistas como arminianos, né? Vamos encontrar no céu pré-tribulacionista, mesotribulacionistas e pós-tribulacionistas. Isso para mim são apenas opiniões humanas, né? Isso daí são coisas que não vão interferir na salvação. O que interfere na salvação é você não crer no evangelho, né? Agora, muito bom isso que o senhor falou. Agora, depois que você crê, quem vai ser salvo? São os pré? Não, é isso que o senhor falou. Sim. O importante é crer no evangelho. É crer em Jesus Cristo. Isso daí não existe. Todas essas teorias, ela tem textos bíblicos pró e contra, todas elas. Então você percebe que isso daí é teoria humana. Uma vez me perguntaram: pastor Evaldo, o senhor é calvinista ou arminiano? Eu disse: não sou nem calvinista nem arminiano. Eu sou salvo pela graça de Cristo. E isso não foi nem Calvino nem Armínio que me ensinou, foi a Bíblia. Foi a Bíblia. Então, isso daí, na verdade, sabe o que está acontecendo? Eu chamo isso de academicismo, né? Antes, ninguém conhecia Armínio nem Calvino. Hoje, lógico, com o afloramento de muitos cursos de teologia, e com a tradução das obras de Armínios para a língua portuguesa, aí começou a ter essa discussão acadêmica, né, de calvinista, né, e arminianos. Aí gerou muitas polêmicas. Da mesma forma, a questão na área escatológica, né? Nós, pentecostais, por definição, soteriologicamente, somos arminianos, claro, por defendermos, né, a doutrina do livre-arbítrio e não a da predestinação. Escatologicamente, nós somos dispensacionalistas, pré-milenistas e pré-tribulacionistas. Essa é a definição de nós pentecostais. A briga hoje é muito grande. Eu acho que nem no tempo do Calvino tinha tanta briga até hoje. Tiago, fala para nós dos nossos patrocinadores. Tá, eu vou falar. O pastor toma uma aguinha, pastor. Eu vou falar dos patrocinadores nossos, mas para quem está na live, presta atenção que a gente vai fazer já esse sorteio daqui a pouquinho. O que que você vai fazer? Você vai escrever aí: eu quero, tá? Escreve aí: eu quero, que eu vou numerar todo mundo que está aqui. E vamos fazer esse sorteio. O Elisandro acabou de me mandar uma mensagem aqui, ó, que ele quer a Bíblia. Eu falei: entra no sorteio, Elisandro. Vamos sortear os esboços, né? 366 esboços bíblicos e a Bíblia do Jovem Pregador Pentecostal. Tá? Você faz aí, Josias, ou o Thiago vai fazer? Não, deixa, dá pra gente contar ali, e cada um fica com um número ali, ou... Tranquilo, então. Faça no numeral aqui.
Dorelita mandando só aqui. Só vai escrevendo Sandro, eu quero aí, que pra você não perder essa. Também quer. Depois uma dessa dada assim, pastor, né? Mulheres e sortear também o um livro de outros. Olha aí, ó. Ah, esse olha, aqui, nossa. Ó. Então vamos fazer o seguinte. E, ó, são três livros. É uma Bíblia. Pode participar. Nós vamos fazer o seguinte: a Bíblia Pentecostal nós vamos sortear exclusivamente para você que é jovem, que? Tá? Só vai para você, jovem. Mas nós não temos muito jovem aqui, Thiago. Então você o jovem que tá aí vai ganhar. Esse aqui vai ser exclusivo para uma mulher e esse aqui vai pro geral, geral aí. Geral. Beleza? Vai escrevendo eu quero aí que eu já dou um jeito de separar e vou sortear para vocês aí. Já, eu vou falar um pouquinho sobre os nossos patrocinadores enquanto o pastor Isso. toma. Quanto tempo nós temos aí de live já? Já estamos atualmente com 1 hora e 1 minutos. Uma hora, passou então muito rápido. Muito rápido. Tá muito boa a conversa. Ele vai falar dos patrocinadores. Vamos lá, os patrocinadores nossos. Nós temos aí os nossos amigos que nos ajudam a manter esse programa, que é o Xixo Bikes, venda de bicicleta, assistência técnica lá do Xixo, do Carlinho, especializada. A Top Fio, que é confecção de camisetas, canecas como essa aqui. Você que aí é líder de um departamento na tua igreja, precisa daquela camisa bonita, camiseta bonita pro congresso, fala com eles que ele vai fazer pra você. Dono de empresa também, né, Thiago? Quer fazer pros seus empresa, funcionários. Então... É atendimento geral, né? Plugue acessórios, Josias. Quando você quebrar esse teu celular aí que você não cuida dele direito. Sim, um dia, né? Troquei. Isso. Vamos trocou com... mesmo. Lá no Salomão, fala com ele, Josias. Salomão, plugue acessórios, ele vai te deixar esse celular bonito. Tá bom? Camisa 7 do nosso amigo Felipe Coutinho, que é vendas e artigos esportivos, camiseta, teu time, tudo que você precisar, você fala com ele. Pizzaria Aromas da Pizza, Everton, vamos falar de novo pra ele ou não? Pode mandar lá em casa, Everton, já que você tá devendo três já, que ele é no domingo. Rei Auto Center, pneus, assistência, manutenção no teu carro completa, né? O Wanderson ali é completo nisso aí. Correio dentado. Eu acho que tudo, né? Tudo que precisar pro carro. Óleo, filtro, pneu. Homem é completo mesmo. Produtos Naturais Cardoso. Juninho e Miriam, um abraço. Esses são espetaculares. Eles não perdem um, acho que deve estar por aí hoje. Não vi eles aqui ainda. Produtos naturais, gente, numa quantidade, numa variedade muito grande e um atendimento espetacular com o Juninho. A CCL Terraplanagem, Jean. Esse é do gordinho mais famoso, mais gente boa. E ele ficou faceiro, né? Sei lá, que falou. Ele é o gordinho mais bonito do Brasil. Geralmente fica um bravo quando chamo de gordinho. Ele já gosta, já. Né? O gordinho, Zé, o nosso... Um abraço para você, Zé. Sabe que o quanto nós queremos bem você. CCL, então, se você precisa fazer uma terraplanagem, precisa de um caminhão para tirar um entulho de uma máquina... Máquina com pneu, máquina com... Esteira. O homem é completo na terraplanagem. Completo. Chama o Zé, nós vamos estar arrumando a logo dele. A arte dele, não deu tempo. Mas o que vocês precisarem de terraplanagem, o Zé, tá bom? E não tem o contato dele aí, acho que ele não tem Instagram, ele não é muito conectado. Pode mandar no Egraça Podcast. Vamos que a gente vai direcionar aí. Marquei dois aqui já, porque nós estávamos sendo massacrados em casa, né? Pastor, que a gente fala, pastor, de todas as outras empresas. Todas as empresas e não falamos a nossa. E as nossas mulheres em casa, mas vocês não falam de vocês. Inclusive não tá aqui, José. Ou tá? As nossas não tá. Aqui. Olha só. Então eu vou falar. Não, eu vou falar aqui da Dissot. Então, fala, a Dissot é campeã de vendas, ternos, camisas e o. Alfaiataria. É sensacional, impecável, né, Josias? Se você tá indo aí pra igreja, tá indo aí pros seus eventos aí. Contador, tá solteiro, quer dar uma arrumada na você facada, precisa passar na Dissot. E eu vou falar da Casa Informática. Você precisa fazer uma manutenção naquele computador que tá paradão, que você começa a mexer. Fica atribulado querendo jogar fora, não faça isso. Passa na Casa Informática, coloca um SSD no teu notebook. Ou compra um novo, né? E você vai ver a tua máquina aí, vai ficar sensacional.
E se você tem aquele videogame que não está funcionando e você está querendo comprar outro, não faça isso. Passa na casa informática. Tenho certeza que o Thiago e os meninos dele lá vão dar um talento e vai deixar impecável. Isso aí. Oh, você falou bonito agora, não, cara. Mas... eu vou fazer um corte disso aí. Mas... Pessoal, bastante gente que eu tem... vou fazer esse sorteio. Pera aí. Marca aí que eu vou conversando com o pastor aqui. Pastor, qual o seu ponto... Isso aqui é uma pergunta que sempre fazem. E uns defendem que hoje não descia, outros defendem que hoje descia. Já vi várias gente pregando sobre isso. Tem gente que fala que hoje nem desceu. Mas o que o senhor, seu ponto de vista sobre o mover das águas no tanque de Betesda, pastor? O que o senhor acha? O senhor deve ter algum comentário sobre isso na Bíblia Pentecostal? Olha, a minha opinião pessoal é que de fato tinha esse fato sobrenatural. Existem algumas linhas de interpretação, uma delas é que não existia isso daí, era uma crendice do povo isso daí, e já outros defendem que realmente existia. Eu defendo que existia pela simples razão de que é abundante a manifestação de anjos em toda a Bíblia. Do Gênesis ao Apocalipse, né, a atuação angelical em vários fenômenos na história do povo de Deus. E o fato de mencionar que de vez em quando descia um anjo e agitava aquelas águas, eu não vejo como você desacreditar nisso. Nós temos que tomar também cuidado, né? Existe uma corrente aí na teologia antissobrenatural. Começa a desmistificar tudo quanto é situação que envolve o sobrenatural. Isso é perigoso, porque nós mesmos estamos começando a nos tornar céticos, deixando de crer na literalidade de algumas manifestações que a Bíblia revela. Então eu prefiro acreditar que de fato um anjo descia, né, de vez em quando para agitar as águas, porque eu vejo uma atuação angelical muito grande, socorrendo pessoas, atuando em favor do povo de Deus ao longo de toda a Bíblia. Né? Alguém poderia até pensar que com a vinda de Jesus, né, Jesus agora está conosco, ia diminuir a atuação dos anjos. Não, não é isso que vemos. Mesmo após a vinda de Jesus, mesmo Jesus prometendo estar conosco todos os dias, a gente vê anjos atuando no ministério de Jesus, anjo confortando Jesus no Getsêmani, anjo removendo a pedra de Jesus do sepulcro, anjo aparecendo na hora da ascensão de Jesus para anunciar para os discípulos que ele iria voltar da forma que ele estava retornando para os céus. Nós vemos o escritor da carta aos Hebreus falando que os anjos são espíritos ministradores a favor dos que hão de herdar a salvação. Os anjos atuam de forma tremenda no Apocalipse, são grandes atores escatológicos no livro do Apocalipse. Então, por que você vai acreditar nas manifestações de anjos em outras partes da Bíblia? E nessa especificamente não. Não vejo nenhuma dificuldade de acreditar que, de fato, um anjo descia ali mesmo para agitar as águas. Pastor, eu quero falar para você que, de forma simples, não foi só isso que o senhor falou, teve outros assuntos que o senhor falou, de forma simples. Não precisou fazer marabalismo, nada, mas de forma simples. O senhor está falando que tem anjos atuando desde Gênesis ao Apocalipse, que não tem por que o senhor não acreditar. Então, para mim, essa resposta também está mais do que suficiente. Já fico até... porque eu já vi bastante, já li sobre isso, mas a forma que o senhor está explicando é uma forma simples, pronto, já matou tudo. Com certeza, com outras referências bíblicas. Exatamente. De atuação de anjos em diversas formas, em socorro, né, do povo de Deus. Muito bom. Pastor, eu não sei se essa forma que o senhor faz, que o senhor está falando cantado ali, dos versículos... podemos fazer aqui, não sei se dá para fazer, eu falar aqui alguma palavra da Bíblia e o senhor falar um versículo? Pode ser. Pode ser? Pode Olha ser. Só, Thiago.
Vamos lá então, vamos começar por graça. Graça. Efésios 2,6, pela graça sois salvos, isso não vem de vós, é dom de Deus. Romanos 5,20, onde abundou o pecado, superabundou. Não, mas o senhor tem que falar. Não, não, não está bem feito, hein, pastor? Tá bem feito. Tem que fazer bem feito. Vamos lá. Graça, pastor. Está escrito em Efésios 2,8, pela graça sois salvos. Isto não vem de vós, é dom de Deus. Jesus. Jesus é... vamos lá, são tantos versículos de Jesus, Romanos 5 primeiro, justificados pois pela fé, temos paz com Deus por meio de Jesus Cristo. Salvação, é, Romanos 1,16, porque não me envergonho do evangelho de Cristo, porque é o poder de Deus para a salvação de todo aquele que fica. Esse você não vai saber. Misericórdia. Nós temos Efésios 2,4, Deus sendo rico em misericórdia por causa do grande amor com que nos amou. Missões. Olha, a palavra missão especificamente não tem assim na Bíblia, né? Tem a atuação dos discípulos em missão, mas o termo missão não existe. Mas posso citar para você o textual das missões, que é Atos 1,8, mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, ser meus testemunhas tanto em Jerusalém, Judéia e Samaria, e até os confins da terra. Falando aí, Tiago. Fé tem muita coisa sobre fé. Por exemplo, Efésios capítulo 6, versículo 16, que devemos embraçar o escudo da fé com o qual podereis apagar todos os dados inflamados maligno. Hebreus 11,1. Fé é o firme fundamento das coisas que se espera e a convicção de fato se vê. Poderia citar para você no mínimo aqui, sem exagero, uns 70, 80 versículos sobre meu fé. Meu Deus do céu. Muita coisa, né? É muita coisa. Deu certo aí, José? Quase. Tá pastor, quase a sorteio. Vamos fazer o sorteio. Posso encerrar ali? Eu quero? Pode. Tá encerrado aí. Quem escreveu. Então até a Francis Lane ali encerrou. Agora daqui pra frente vai ser feito o sorteio. Então vamos lá. Pastor, então hoje ó, o pastor de muito bom grado é... Eu não sei qual câmera que tá, José. Tá nessa aqui. Tá nessa, na, do aqui, pastor? Então, de muito bom grado, tá aqui, ó. O livro 366 Esboço. Essa daqui é pro público geral que comentou ali, eu quero, tá? Então, essa aqui é pra todos que comentaram. Aqui agora, só pra mulheres. Somente para esse mulheres. Esse é exclusivo. O livro de ouro das mulheres da Bíblia. Esse é exclusivo pra mulheres. E esse daqui é exclusivo pra todos os... Jovens. Ó, pastor, falando dessa Bíblia aqui, que Bíblia linda. Linda. Linda, linda demais essa Bíblia. Não é grande, bem, bem compacto, como diz o pastor ontem, é slim. Essa é para levar no culto mesmo. Para o uso do dia a dia mesmo. Do dia a dia, muito linda. E olha só, eu vou ler aqui, ó, 366 sermões temáticos, com espaço para anotação. 198 quadros temáticos sobre Deus, Jesus, Espírito Santo e jovens de cada livro da Bíblia, um curso básico de teologia, 10 perguntas que os pregadores mais fazem. Fala uma das 10 aí, pastor. Uma delas, como fazer para me tornar um pregador bem-sucedido? Pérolas para o pregador, texto bíblico da Almeida, revista e corrigida. Como é que tá aí, Josias? Tô só adicionando os últimos comentários. Quantos números deu? Deu bastante. Sandro, meu filho meu, se aceitares as minhas palavras e entesourares contigo os meus mandamentos para fazeres atento sabedoria o teu ouvido e para inclinares o teu coração e entendimento. Foi, gente. Foi? Quantos números deu aí? Deu de 1 a 140. 140, meu o povo quer a Bíblia mesmo, né? Então vamos lá. Então vamos... O pastor vai decidir, pastor. Qual que é? O senhor quer sortear primeiro? Não, vou deixar a critério dos irmãos. Então tá beleza. Então vamos começar, com esboço. Com esboço. Geral ganhou. Geral tá concorrendo aí. Eu não sei como é que vai ser essa do jovem aí, porque, se bem que a idade do povo que está nos assistindo é a idade média, idade de jovem. Então vamos lá, pessoal. 366 esboços bíblicos vai para, vamos lá. Eu vou sortear um número aqui,
E o Josias anotou todos os nomes ali. Vamos pra câmera daí, Tiago. Vai ter duas chances de ganhar, hein? Cada convidado. Cada convidado vai ter duas chances de ganhar, exatamente. E aparece o nome e o eu quero nela. Sim. Vamos lá. É, mas antes de sortear, para decidir a regra, eu acho que para ser justo, só vai ganhar quem estiver agora assistindo. É, exatamente. Porque às vezes alguém tem... participou no começo e já não está mais. Exatamente. Tem que dizer que está ali. Então, beleza. Então vai estar ali, nós vamos dar um minutinho aqui para a pessoa responder. Se manifestar e vai para o outro. Exatamente. Beleza. Muito bom. Vamos lá. Qual câmera que está, Josias? Está no. Não sei. Está em mim? Então vamos lá. Número 66. 66. Quem que é, Josias? Número dos livros da Bíblia. Olha aí. Ó. Meia. Gabriel Santos. Aí, Gabriel. Gabriel, irmão do Luiz. Vamos ver se o Gabriel tá ali. Tá Gabriel, aí, Gabriel. Dá um oi aí, Gabriel. Dá um oi aí, senão vai passar pra outro. Tô aqui? Não. Cadê? Esse é outro, não. Trapo Coringa, não é ele, né? Não. É, porque vai aparecer meu filho. Gabriel, tô aqui. Oi, deu oi ali, ó. Aí, fechou. Gabriel, é tua, Gabriel. Gabriel, vamos... Marco, coloca aqui pra ele tirar um print lá. Tira o print aí, Gabriel. Cadê? Tá aqui, ó. Isso. Aqui, mas ele vai ficar na frente do pastor. Isso, ó, do lado do pastor. Aí. Tira o print aí, Gabriel. E você vai pôr no Instagram lá que você ganhou. Pera lá. 2 segundos, foi? Parabéns, Gabriel. Parabéns. Vamos pro esse segundo. Esse é jovem, ó. Esse é jovem. Esse é jovem. Tem que trocar então pro sorteio. Agora nós vamos para. Deixa eu voltar aqui. Repetir. Eu queria que minha esposa ganhasse. Bíblia do jovem pregador pentecostal. Esse aqui é pérola, hein? Eu queria pra mim eu esse. Também acho que eu não vou dar. Vamos lá. Número 17. Esse é o presente mais caro dos três. É? Mesmo, pastor. Ela é linda. Número 17. Vamos ver quem foi. Pelo menos a idade é de jovem. 17 anos. Verdade. Dinara Machado. Dinara Machado. Vamos ver se ela tá aí. Se tiver aí, dá um oi. Oi, Dinara. Dinara Machado. Mas é igual o pregador quando manda vir pra frente. Você tem um minutinho pra chegar aqui. Entendeu? 30 segundos. Vamos entregar o microfone. Até agora nada da Dinara. Tem que esperar um pouquinho pra chegar lá, né, Josias? Tem o delayzinho, né? Quanto? 25 segundos. Então, vamos esperar esses 25 segundos. E esse aqui foi feito, ó, o pastor com 5 anos lança, faz algum tipo de evento, sim, pros livros? Ou... Sim, sempre a gente... Dinara Machado, desculpa, pastor, Dinara Machado... Deu oi. Dinara. Parabéns. Isso, Dinara. Parabéns, Dinara. Parabéns. Tira um print, Dinara, e nos marca lá, pra você poder... retirar o seu prêmio. Não sei a idade dela. Se for mãe, dá pro filho. Verdade. Se... Doe. Estou aqui. Doa pra mim, né? Pastor, você estava falando sobre quando o senhor lança? Sim, sempre a gente lança lá em nossa sede, em eventos programados, reunião geral de obreiro, escola bíblica. É muito bom, aí tem um dia de autógrafo e graças a Deus é uma bênção. E o senhor gosta, pastor? Gosto. Quando lancei, tá com o povo, né? Quando lancei a Bíblia mesmo, sem você devia, nem tive tempo de almoçar. Era fila de pastores o dia todo autografando. Eu fiquei até 5 da tarde. Deus, só autografando. Chegou a doer o dedo mesmo de tanto autografar. Vamos pro último. Ó, esse aqui é exclusivo mulher. Se não for uma mulher que ganhar, eu vou repetir o sorteio. Pode ser, Jean? Tem que ser mulher. Ô Luiz, eu nem vou ler o comentário. Troca de Nara, né? Troca com a Dinara aí também. Vamos lá. Esse aqui vai ter que ser mulher. É, esse é só exclusivo pra mulher.
Número 123. 1, 2, 3. Vamos lá, já. É Thiago, né? 1, 2, 3. O livro de ouro das mulheres da Bíblia, incluindo 120 sermões sobre mulheres da Bíblia, mais o dicionário feminino da Bíblia. Francis Lane Santos. Francis Lane. Já não precisou nem repetir aí, pastor. Viu qual que Deus é bom? Francis Lane, se tiver na... Francis Lane também é minha jovem lá. É, meu jovem. Francis Lane é minha vizinha. É, e jovem minha lá. Minha ovelhinha. Não, então nós estamos confundindo com Francis Lane. Já deu ali, ó. É Francis Lane Santos. É verdade, Francis Lane Santos, tá ali, ó. Filha do irmão Enéas. Exatamente. Eita, glória! Já veio dando glória. Coloca lá pra ela tirar um print. Cadê? Tira o print aí, Fran. Parabéns, Francis Lane. Ela tava ontem ali, pastor. Bom. Eu acho. Foi? Eu acho que ela tava no culto ontem ali. Tocando na banda. Ela toca na banda, Thiago? Ela toca. Ah, então ela tava. Foi. Eu acho que... Acho que é isso, né, Jean? É isso, né? O pastor tem que dar uma descansada, tomar um cafezinho. Diz que tava preparando um café lá, nós conversamos com a Sônia lá, rapaz. Tá gostando de ficar ali? Sônia, um abraço pra você, Sônia. Prometi que ia mandar um abraço pra ela. A Sônia é espetacular. Ela é. Mano, Sônia, muito obrigado, olha, por esses pastéis maravilhosos, essas coxinhas. Será que tem lá, hein, pastor? Onde ela chegar lá? Pastor Pedro, primeiro. Pedro, você é ao vivo para nós tomar junto café com o senhor? Não, vocês são meus convidados. Pensei que ele ia falar não, hein? É, pastor, se quiser fazer umas considerações finais aí, a gente já está encerrando. Pessoal, não esquece de tirar um print e marcar lá para que essa live possa alcançar. Se inscrever no canal aí, nossa, né? Se inscrever no canal do YouTube. Curtir. Se inscrever lá no É Graça Podcast para que mais pessoas possam estar sendo... alcançado. Nosso objetivo aqui é sempre estar falando de Cristo. Esse é o objetivo do nosso podcast. Então, quanto mais pessoas forem alcançadas, melhor vai ser para o reino. É isso aí. Pastor. Queridos irmãos, pessoas distintas que estão assistindo esse podcast, quero parabenizar a equipe do podcast, nosso querido irmão Jean Lucas, o Tiago e quem mais? O outro? Josias. Josias, esse trio abençoado aqui que administra o podcast É Graça. Primeiro, parabenizar pelo nome. Isso daí vai pegar, viu? Vocês vão ver, o podcast de vocês vai crescer muito. Foram muito inteligentes, né? Na belíssima escolha do nome do podcast É Graça. E que a graça de Deus acompanhe vocês todos os dias das vossas vidas, e foi uma alegria, um prazer atender esse convite aqui, poder compartilhar nossas experiências, que com certeza contribuirá para inspirar uma nova geração de pregadores e de pessoas que querem crescer na graça e no conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Um abraço a todos vocês. Valeu. Obrigado nosso a todos. Obrigado. Que Deus possa estar abençoando todos vocês. Pastor Evaldo, mais uma vez, nosso muito obrigado. Que Deus te abençoe, que Deus te use muito hoje e que te dê uma ótima viagem amanhã. Amém. Pessoal, um abraço. Fechou? Com Deus. Fechou. Jesus te ama.